Olá, boa tarde. Falamos direto da cidade do Rio de Janeiro, onde acontece a quinta edição da Expo Money, maior feira de educação financeira e investimentos da América Latina. Nós vamos falar agora sobre as pessoas, os pequenos investidores, os investidores iniciantes que estão aí entrando no mercado, mercado de ações que vem crescendo ao longo dos anos. E eu recebo aqui, eu converso agora com Marcelo Smarrito, da Gradual Investimentos. O Marcelo que escreveu o livro Desmistificando a Bolsa de Valores. Quem foi que disse que ela não é para você? Marcelo, primeiramente, muito obrigado pela sua entrevista aqui ao Invest News. O prazer é meu estar conversando com vocês hoje sobre esse momento especial das pessoas físicas na Bolsa de Valores. Um momento conturbado, né? A gente tem um cenário econômico com recessão mundial, desaceleração das economias, empresas divulgando lucro abaixo do esperado. Como é que um investidor que está entrando hoje na Bolsa vê esse cenário maluco, se é assim que a gente pode definir? Olha, assim, é uma grata surpresa para mim hoje estar aqui na Expo Money e vendo a feira tão frequentada de pessoas físicas. Eu posso te assegurar também de que, desde o início do ano até hoje, nós, na Gradual, não tivemos ainda nenhum mês em que não houvesse mais cadastros de pessoa física entrando para o mercado. O que significa dizer? Significa dizer que a crise está aí. Ela existe, como sempre existiu outras crises. A gente talvez esteja vivendo uma crise de características diferenciadas das demais. Mas o que tem ficado muito claro para o investidor pessoa física é de que a Bolsa realmente, de fato, é uma ferramenta de investimentos de longo prazo e do dinheiro que a pessoa física pode dispor. Isso significa dizer que eu posso comprar hoje e não necessariamente me importar com esse dinheiro, talvez para o próximo ano ou para daqui a 2 anos. E isso mostra claramente que, independentemente do mercado de curto prazo, o mercado especulativo está trazendo uma volatilidade muito alta e uma rentabilidade de bolsa baixa, não significa dizer que no longo prazo essa não vai ser uma boa alternativa. E assim, a surpresa que eu tenho, e ela fica mais ainda explicitada aqui hoje, é de que a pessoa física entendeu isso. Tanto entendeu isso que está aqui presente, que está ouvindo as palestras, que continua entrando para dentro das corretoras. O número de pessoas físicas hoje dentro da Bovespa, ele vem aumentando. A Bovespa já tem 550 mil cadastros CBLC e há 2 anos atrás a gente estava falando de 250 mil cadastros. Então a gente vem percebendo um passo atrás do outro, onde mostra que uma coisa é o dado do momento econômico, a outra é eu decidi investir em renda variável e comprar ações. Você são acha coisas distintas. Que esse momento de crise no mercado financeiro atrai o investidor para a Bolsa? Não. Assim, o momento de crise, ele desperta a curiosidade, mas ele não atrai o investidor. Assim, ele traz o investidor a ficar atento ao que está acontecendo. Mas, se você parar para imaginar que nos últimos anos, né, a Bolsa de Valores, a Bovespa, ela estava presente nas mídias, nos horários nobres, né, a televisão o tempo inteiro estava falando sobre Bovespa. Você abria os principais jornais, a gente ouvia falar de Bovespa. Ela está aí, ela tá no ouvido. E agora ela está levando algum tipo de solavanco. Esse solavanco traz curiosidade. Essa curiosidade, para quem está dentro da Bolsa, procura os fundamentos que se justifiquem você ficar possivelmente comprado. Mas o novo também está curioso. Porque ele também ouve, puxa, mas será que está barato? Será que é o momento ideal de você poder entrar? Assim, o fato é o seguinte aqui, não tem momento bom para a Bolsa. Tem o decidir investir em ações. E o decidir investir em ações, no curto, no médio e no longo prazo, se você pode dispor do dinheiro e pode deixar ele ali investido, talvez seja uma boa alternativa hoje, sim. Está experimentando esse investimento. Como você mesmo disse, esse volume de pessoas aqui hoje, aqui na cidade do Rio de Janeiro, mostra um pouco desse interesse. Eu não tenho dúvida. Assim, todas as palestras cheias, assim, os estandes promovendo eventos com pessoas interessadas em escutar a opinião dos especialistas, dos investidores, das corretoras. Eu tô muito feliz de perceber que o que antigamente trazia uma correlação de bolsa positiva às pessoas físicas presentes, hoje não, é bolsa positiva, é bolsa negativa. Assim, o fato é que as pessoas decidiram entrar para o mercado de renda variável. O mercado de renda variável chegou. Né? Chegou junto com uma CVM séria, chegou junto com uma Bovespa séria, chegou junto com um novo mercado sério. E elas estão aí disponíveis. Marcelo, qual a maior dificuldade hoje para as pessoas que querem investir na Bolsa? É falta de informação? É entender esse mercado financeiro hoje tão complexo em relação às crises, recessão, notícia vindo a todo minuto? Qual a maior dificuldade do investidor pessoa física? Você sabe, na minha opinião, eu acho que falta, por parte das instituições financeiras, uma dialética clara de explicar para as pessoas que querem experimentar esse mercado o que é investir em Bolsa. Porque, de certa forma, a imagem que se passa da Bolsa é a Bolsa sempre dando dinheiro,
para quem tem uma oportunidade, para quem é muito rico, para quem teve a insider information ou para quem trabalha numa corretora ou num banco. O que não é verdade. Você imaginar que 60% da população norte-americana é poupadora de bolsa de valores no longo prazo, isso mostra uma sociedade já enraizada com o negócio, habituada a fazer parte da sua poupança, daquilo que é excesso de caixa, no investimento de renda variável, apostando num determinado ativo. O que falta é elucidar as pessoas de que esse investimento existe, assim como existe a alternativa da renda fixa. Ele está disponível, só tem algumas peculiaridades. Você não pode comprar bolsa imaginando que você vai ganhar dinheiro amanhã. E ela, às vezes, é vendida desse jeito, o que me entristece bastante. Você tem que comprar bolsa imaginando que você vai pegar parte do seu patrimônio e você vai estar se tornando sócio de uma empresa que vai rentabilizar bem, que vai crescer com o país. Ou melhor, que essa empresa vai crescer dentro de um contexto de um país que está crescendo. Tudo a longo prazo. E sempre pensando que você vai precisar desse dinheiro lá na frente. E esse lá na frente, de fato, é o longo prazo. Porque se você entrou na bolsa achando que você vai ganhar dinheiro amanhã ou depois de amanhã, é melhor pegar um avião e ir a Las Vegas e jogar no cassino, porque as coisas são completamente antagônicas. E nesse cenário tão conturbado aí, da crise financeira, qual a melhor opção para esse investidor que está começando agora na Bolsa? Eu acho que antes de começar na Bolsa, o investidor tem que didaticamente saber o que é comprar uma ação, o que é comprar e montar uma posição de carteira no mundo da renda variável. Depois disso, a recomendação que eu dou é que esse investidor procure as ações de maior liquidez. As ações de maior liquidez, as blue chips, lastreadas nos setores que a gente entende que são setores que vão se perpetuar, como, por exemplo, o setor de mineração, como, por exemplo, o setor petrolífero, eles estão aí, estão disponíveis. Ela escolheu o próprio setor financeiro também, escolher um portfólio de ações e fazer uma aposta de longo prazo hoje pode ser uma alternativa. Mas na alta também era. Assim, na baixa também vai ser, na média a mesma coisa. Porque qual é a minha visão? É que é sempre bom você estar comprado em boas ações, desde que você possa dispor de um longo período de tempo. Se você me permite, independente de crise ou não. Independente de crise ou não. Se você me permite um comentário, se você imaginar hoje um investidor que tivesse começado a investir na Bolsa no início do Plano Real, por exemplo. Esse investidor começou a investir na Bolsa e ele comprou ações do índice Bovespa. Por exemplo, um PIBB. Comprou um mix de ações do índice Bovespa. Ele tinha um 13º salário lá no início do Plano Real, em 94, de R$5.000. E ele colocou R$5.000 na Bolsa. E todo mês ele botava entre R$300 e R$400 na Bolsa. Ele veio fazendo isso mês a mês nesses últimos 15 anos. Ele passou por N crises diferentes. Crise da Ásia, passou pela crise da Rússia, pela crise da eleição do governo do Lula. Ele passou pelas Torres Gêmeas e está passando agora por essa crise mundial das subprimes. Pois bem, esse investidor que correu o risco de um 13º de R$5.000 e, no máximo, um risco de R$300, R$400 por mês, se tivesse feito isso hoje, depois da queda da Bolsa, ele ainda teria uma carteira de aproximadamente R$3.500.000. Comprou o quê? O índice Bovespa. Um pouquinho de Petrobras, um pouquinho de Usiminas, um pouquinho de Vale do Rio Doce, um pouquinho de cada uma das ações que fazem parte do índice. Apesar dessa tensão nos mercados, é necessário manter cautela. Não, mais que isso, no longo prazo. O longo prazo, ele mitiga o risco dessa pressão que a economia faz na hora da crise. De novo, assim, bolsa é longo prazo. Ele poderia, se ele tivesse, entre aspas, saído antes dessa queda, talvez ter uma carteira de 7, 6 milhões. Mas como ele está pensando no longo prazo, ele vai continuar posicionado. E daqui a 5, 6, 7 anos, ele talvez tenha 12, 13 milhões. E eu estou falando de R$5.000 e R$300, R$400 por mês. Esse é o investidor de longo prazo que poupa na Bolsa. Tá certo, Marcelo. Nós temos informações aqui, nossa produção nos passa que o dólar fechou em baixa de 2,32%, vendido a R$ 2,27. Marcelo, já aproveitando do câmbio, o câmbio é uma opção de investimento para o pessoal que começa na Bolsa? Não. Assim, o câmbio é uma ótima alternativa de investimento quando você tem ele como hedge com outras alternativas. Mas eu acho que as pessoas físicas, elas têm outras opções melhores para poder experimentar a renda variável, que talvez não seja o câmbio. Essa é a minha recomendação. Eu agradeço muito a sua participação hoje aqui no Invest News. Foi um prazer e está aí o recado para o investidor que está começando agora na Bolsa. Quem disse que a Bolsa não foi feita para você? O prazer é meu, obrigado. Muito obrigado. Nós voltamos com mais entrevistas ao longo do dia e você também confere mais informações do mercado financeiro ainda hoje. Invest News, interatividade, economia, finanças e negócios.